Fala galera, tudo beleza? Aqui é Gilson Naspolini. No vídeo de hoje vou passar para vocês uma combinação que eu gosto muito de usar aplicando em viradas. É uma ideia meio gospel chopiniana e vou passar para vocês hoje essa combinação. Quem me conhece sabe que eu sou um pouco avesso a essas coisas de ideia pronta, né? Eu não gosto muito de passar nas minhas aulas aqui virada pronta. E essa onda de gospel shops, que eu respeito muito quem consegue fazer, porque eu acho muito difícil, né? Não é muito a minha praia, né? Apesar de eu achar muito legal de ver, né, cara? Tem gente que toca isso de uma forma, assim, descomunal, né? Alguns bateristas desenvolveram muito essa pira do gospel shop. Mas o que me desagrada nesse tipo de conceito é a tal da virada pronta, né? De combinação pronta, então, toca duas no chimbal, uma na caixa, uma no surdo e tal, e você fica tocando igual a todo mundo, né? Então, quando você cria uma ideia nesse sentido, eu acho muito bacana, mas quando você passa a copiar alguém, né, a copiar alguma ideia pronta, assim, eu acho que você entra num universo de tocar igual a todo mundo, né? Então a minha ideia hoje aqui é, em vez de dar o peixe para vocês, é ensinar a pescar. Então eu vou mostrar para vocês uma combinação que eu gosto muito de usar, que eu nem lembro quando que eu aprendi isso, que eu desenvolvi, nem me recordo, mas eu uso muito no meio de solos e eventualmente alguma virada e alguma composição, combinado com outras coisas, e improviso em cima disso também, tá? Então a ideia é essa, vocês improvisarem em cima dessa manulação, dessa sequência de notas, que são seis notas, né? É uma sextina, tá? Vou mostrar para vocês primeiro no pad como é que vai funcionar. E daí depois, claro, vocês vão aplicar da maneira que vocês bem entenderem, tá? Começa com uma acentuação no tempo 1 mesmo, e toque simples na esquerda sempre, e a direita ela vai alternar com toques duplos. E a última nota vai ser um bumbo, então vai ficar assim. Para soar legal, você tem que aplicar aquele conceito de molar, né? De você acentuar, dar um tap e um up, né? No movimento, para não ficar duro, não enrijecer e não tocar tudo com o mesmo volume, né? Então, só a mão direita eu faço esse movimento aqui. Dito isso, dá para você aplicar isso na peça que você bem entender. No meio de um groove fica legal, nos tons, combinando com chimbal e caixa, bumbo e surdo, onde você achar legal, beleza? Vou mostrar aqui alguns exemplos. Para ligar com o groove, você vai ter que dar aqueles dois bumbos no final, ou enfim, ou elaborar uma outra maneira de você fazer essa ligação, tá? Mas é como eu faço. Vou fazer agora alternando um pouco com o chimbal aqui para vocês verem que fica legal também usando no meio de um groove. E claro, dá para aproveitar a ideia usando nos tambores também.
Gostaram dessa ideia? Querem pegar mais a fundo ou não entenderam uma anulação? Entrem lá no meu site, tá? Você vai entrar lá no meu blog, você vai achar lá o conteúdo. Tem gratuitamente a partitura desse exercício para vocês treinarem, tá? Eu coloquei lá somente a manulação, justamente porque, como eu disse, a ideia aqui é vocês aprenderem a pescar, né, e se virarem sozinhos. Então, não vou ficar ensinando aqui dois no chimbal, dois na caixa, três no bumbo, dois no surdo. Não é essa a ideia. Então, você vai pegar a sequência de mãos, que é direita, direita, esquerda, bumbo, e aplique como você bem entender, invente suas próprias frases aí, né? Seja criativo, que daí sim fica legal de fazer esses gospel shops. Beleza? A gente se vê então semana que vem com mais um vídeo aqui no canal. Valeu!